Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Fátima Almeida. Para quem não me conhece ainda, eu estou me apresentando. Sou Fátima Almeida. E hoje eu vim aqui mostrar para vocês é o seguinte. Às vezes tem macarrão em casa, sobra macarrão, e você não sabe o que fazer. Às vezes você vai, joga fora, né? Então, eu vim mostrar aqui para vocês o que eu estou fazendo, o que dá para fazer com o macarrão que já ficou lá. Esse aqui, gente, é de domingo passado, estava na geladeira e eu resolvi, vou fazer e vou gravar o vídeo. Então, tá aí, eu vou estar colocando aqui dentro desse saquinho e vou mostrar para vocês o que eu vou fazer. Fiquem comigo, fiquem comigo. Quando der, gente, eu vou estar fazendo algum vídeo aí, mas tá meio corrido pra mim. Vou colocar aqui dentro do saquinho. Ele coloca dentro de um saquinho ou de uma bolsa bem limpinha, né? E vamos lá. Então, eu coloquei aqui nesse saquinho limpinho. Ele é mais clarinho, vai dar para mim mostrar para vocês o que eu vou fazer. Ó, eu tinha um rolo, joguei fora e ainda não comprei outro, tá? Então, mas vou mostrar para vocês como é fácil. Eu tenho um copo aqui e eu tô usando esse copo. Eu vou amassar esse macarrão todo de novo. Eu vou fazer ele voltar a ser uma massa. Sabe aquela massa que ele era antes de ser o macarrão? Então, ele vai voltar a ser uma massa. Ou um soquete daquele de feijão, você pode botar dentro de uma panela e tá moendo ele até ele virar massa. Mas eu optei para fazer isso aqui. Então aqui eu vou moer ele todinho, bem moído, até ele virar massa, tá? Até ele vai virar uma massinha bem boa, daí sim. Eu tenho que comprar um rolo para mim. A gente vai deixando as coisas para outro dia e vai deixando. E quando precisa, não comprou ainda, não resolveu as coisas ainda. É isso que acontece. Não sei com vocês, mas comigo é assim que acontece. Às vezes eu vou no mercado, gente, comprar as coisas. E acabo esquecendo de tudo. Fico pensando, o que que eu vim buscar? Eu tô com muito esquecimento, tá? Então, aqui, ó. Vamos amassar bem. Até ele virar massinha. Tô falando porque tem gente que às vezes não entende bem e daí fica perguntando, né? Então, por isso que eu tô explicando que aqui tem que amassar, é macarrão cozido que sobrou e eu não vou pôr fora, né? A gente aproveita as coisas, a gente... Vocês sabem que eu faço até sabão com essas coisas, né? Eu já mostrei pra vocês, já tem um vídeo aí, eu aproveito as coisas... Faço até sabão. Não sou miserável, tá? Eu não sou miserável. Tá pensando miserável? Ah, não, não é, gente. Não é isso. É porque tem coisas que a gente pode aproveitar. Tem isso aqui, é um macarrão limpinho que tava na geladeira, que sobrou, ficou na geladeira. E eu resolvi. Então, vamos aproveitar. Vamos fazer as coisas. Às vezes no restaurante, quem tem restaurante, sobra muito, né? Sobra muito, muito macarrão. Às vezes não sabe o que fazer com aquele macarrão todo que sobrou. Ó, tem uma dica pra você. Então, gente, aqui eu dei uma boa moída e eu vou misturar com aquele que eu já moí adiantado pra não tá atrasando muito o vídeo, deixando muito longo. Ó, eu já tinha amassado isso aqui tudo, para adiantar o vídeo.
Já fiz isso para não deixar um vídeo muito longo. Porque eu não sei vocês, mas eu não gosto de ficar vendo um vídeo muito longo. Eu não tenho muita paciência. Aí quando é muito longo eu já corto, curto e já corto. Então eu procuro fazer uns vídeos, quando eu vou fazer, não longo. Ó, daí tá aqui, eu vou amassar bem, mais uma vez, bem amassado. Misturar, ó. Ele virou, vai virar um... Opa! Esse aqui, gente, é um vidro que tá aqui. Ó. E ele vai virar aquela massinha que era antes. Ó, tem que ser bem amassadinho, tá? Não tô cortando esse vídeo na massagem aqui, que é pra vocês verem que ele tem que ficar bem, senão depois não dá certo. Na hora que você for fritar, fazer as coisas, ele vai estragar. Ó, tem que fazer ela virar for a massa. Então, aqui, ó. Pra esse vídeo não ficar longo, já vou mostrando. Ó, aqui eu tenho farinha de rosca, um ovinho batido. Fiz uma linguiça, sabe aquela linguiça defumada, que é a pura, que fala? Faz moída. E eu vou estar aqui boleando uma massinha aqui. Boleando para fazer salgadinho aí, vocês vão ver. Essa massa de macarrão. Ó, porque ela tem que ficar bem boa, tá? Bem... Eu vou fazer aqui primeiro com a linguiça. Vamos ser generoso com essas linguiças, que isso aqui é gostoso. Eu gosto muito dessa linguiça defumada, né? Ó. Eu vou fechar. Essa minha luva, gente, ela é muito grande, então ela dá uma atrapalhadinha pra mim trabalhar. Dá vontade de tirar ela. Eu vou tirar, porque eu tô fazendo... É pra mim. Não é pra vender, então eu vou tirar. Ó. Eu podia... Pode ser de frango, pode ser do que você quiser fazer, ó. Do que você quiser fazer, o recheio é teu. Eu só tenho que fechar bem fechadinho. Pra ela ficar, ó. Ficar prontinha. Vou fazer outra. Aí você pergunta pra mim, e aquele macarrão que está com molho, que a gente faz com molho? Você pode lavar aquele macarrão, tirar aquele molho, deixar escorrer bem e fazer a mesma coisa. Daí ele vai ficar úmido? Vai. O que você faz? A hora que você for amassar assim, depois você coloca um pouquinho de trigo. Vou fazer um de carne moída. Como ele é pequeno, não vai muita coisa. Vou fazer pequeno para render bastante, porque a massa não é muito, tá, gente? É pouco macarrão que tinha. Mas é pouco, mas para ir fora não dá. Né? Eu vou dar uma paradinha aí, pra não ficar muito longo, e aí vou continuar. Então, gente, olha, já preparei todos, agora eu vou passar no ovo, tá? Meu ovo aqui já tá ovo da galinha. Às vezes eu falo muita coisa errada, sabe? Não anote isso aí, por favor. Farinha de rosca. E é isso aí, vou passar aqui. A minha óleo já tá esquentando. Eu tenho uma mania de falar minha. Não é meu. Ó, eu vou passar aqui no ovo e vou passar na farinha de rosca. Pra nós fritar.
Eu acredito que eu nunca vi ainda nenhum vídeo alguém aproveitando macarrão, esse macarrão amanhecido, macarrão sobrou, né, cozido, para fazer coxinha, fazer um risole. Eu nunca vi um vídeo assim ainda. Eu acredito que o meu é o primeiro. Espero que vocês compartilhem, passe para frente aí, gente, passa para frente. Vamos passar para frente. Passar para nossos filhos, para nossas amigas. Vou passar para frente aí que é bom. Ó, agora eu vou fritar. Ó, gente, já está fritando. Pensei que estava gravando, desculpa aí, mas não estava. Não estava mesmo, para me mostrar que a gordura não pode estar muito quente, senão ele vai queimar, assar por fora só, e por dentro ele não vai ficar bom. Então, tem que colocar ele na gordura assim, ele estava no fogo baixo, agora que eu dei uma levantadinha, para ele ir assando bem devagarinho, para ficar bem assadinho por dentro. E já volto mostrando. Pessoal, já tá fritinho, ó, já fritei, não mostrei fritando, que eu não acho necessidade, né, mostrar ele. Eu vou mostrar, falar pra vocês, esse daqui, ele não fica tão amarelo quando é a outra massa, né? Ele não vai ficar tão amarelo, vai ficar muito tempo, ele não vai ficar macio, tá? Ele tá frito, tá? Ficou bem, bastante tempo, ele tá bem maciozinho, ó, não tem gordura, ó. Fofinho isso daqui, bem fofinho, bem macio. Outra coisa, às vezes a pessoa tá aí, ah, eu tenho frango, tenho tal, sobrou frango, sobrou alguma coisa lá em casa. Se eu soubesse fazer uma massa para fazer uma coxinha, um risoles, eu ia fazer. Muitas, né? Às vezes a pessoa pensa. Mas olha, tá aí, ó. Se você tem o macarrão, bota o macarrão para cozinhar. Bota o macarrão para cozinhar, cozinha ele sem óleo, se você for fazer ele, né, com o macarrão. O meu já tinha tudo, né, que foi de sobra. Cozinha o macarrão e faz isso. A massa, faz isso aqui, faz a massa, dou o macarrão, pronto, tá aí. Para você, se, se vocês quiserem curtir, vocês curtem, eu não peço. Tem que ser por mérito. Tem que merecer. Se eu merecer, tudo bem. Se eu não merecer, né? Fazer o quê? Mas compartilhe para outras pessoas poder fazer também, ó. Tá bom? Agora eu vou virar para mim. Opa! Gente, vocês não sabem o que aconteceu agora. Esse vídeo vai ficar grande, mas eu sou obrigada. Vocês não sabem o que aconteceu. Enquanto eu tava fazendo essa a massa e a garrafa térmica do café tava ali atrás, eu derrubei, que estourou a garrafa. Café bem quente. Mas tá bom, gente. Foi isso aí. Espero que vocês compartilhem. Passe pra frente, porque muita gente não sabe fazer a massa da coxinha. Não sabe. Muita gente não sabe. Então, passa pra frente, por favor. Fiquem todos com Deus. E até a próxima. A hora que eu tiver um outro vídeo que der tempo, eu tô passando, tá bom? Fiquem com Deus, ó. Beijão no coração de cada um.